Naqueles tempos, um cruzamento em espécie deu à luz a um mal, que ficou na memória para a eternidade. E há muito tempo este mal progride na escuridão, carregando um destino obscuro vindo das trevas. E a vossos olhos trago, Sátiros, o mal ao fogo do inferno. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou em frente ao local, correto? Tá? Pra quem é inscrito no canal há muito tempo, pra quem conhece os meus vídeos, ok? Vai reconhecer o local, porque aqui foi onde eu fiz a minha primeira gravação do canal, tá? O primeiro vídeo tá escrito Escola Abandonada, ok? Já peguei muitas coisas aqui, pessoal, tá? E a história daqui é muito bacana por tudo que eu já passei aqui no local, ok? Certo? Eu estou novamente aqui. Eu espero estar conseguindo algo para vocês. Já faz um tempo que eu não gravo aqui, já fiz várias filmagens aqui. E agora está sendo mais uma. Espero estar conseguindo algo para vocês. Vamos aí com mais um Memórias Sobrenatural. Tá arrumando aqui, pessoal. Deixa eu acender o cigarro aqui antes. Eu vou me aproximar aqui, pessoal. Aqui, por esse lado, para mostrar para vocês que acho que desse lado aqui eu nunca mostrei. Fica muito esperto aqui no mato, porque aqui é perigoso cobra, ok? É um lugar complexo desse tipo de animal. Aliás, não dá para ir muito, pessoal. O mato tá muito fechado aqui, tombado. Corre o risco de ter um buraco ou alguma coisa do tipo, tá? Então é o máximo que eu vou nesse lado aqui para vocês, ok? Vou estar me aproximando aqui do lugar, correto? Tá? Vocês estão escutando bastante carros aí, pessoal? Porque aqui é o lado, certo? É uma estrada onde passa muitos carros, houve sinal, correto? Então o local aqui, vocês vão escutar o vídeo o tempo todo, carros passando, caminhões, tá? Aliás, eu preciso contar sobre a história aqui do lugar, vou mostrar pra vocês aqui, ó. A vicinal está logo ali, correto? Tá? Eu preciso mostrar pra vocês, porque aqui, há muito tempo atrás, era uma estrada de terra, onde muitos acidentes aconteceram aqui, certo? Muitas pessoas morreram aqui nesse lugar, principalmente numa descida que tem ali, certo? E esse lugar aqui, ó, ele é muito antigo. E as coisas que eu já consegui relatar aqui nesse lugar, pessoal, é pancada, certo? O lugar, ele ainda permanece sendo assombrado, tá? Coisas que eu já passei aqui, eu vou estar contando pra vocês algumas coisas que eu já passei ali dentro, porque eu não posso deixar de falar, certo? Cara, é impressionante as... Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, ó. Olha isso, olha aqui, ó. Olha isso, ó. Cara, cê é louco. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, ó.
Eu acho que eu consigo me aproximar aqui desse lado, tá? Cara, impressionante. Eu falo pra vocês. Apesar que o lugar aqui já tá virando um negócio de lixo aqui, hein? Você é louco. Todo cuidado é pouco, tá muito seco aí, certo? E eu não dou vacilo, não. Pessoal, a primeira vez que eu estive aqui nesse lugar, certo? Vou estar subindo por aqui, meu joelho ainda. Pra forçar um negócio desse aqui, até pularia um murinho, mas isso aqui é mais. Está tranquilo aqui. Opa! Bom, pessoal, vou contar pra vocês a primeira vez que eu estive aqui. Eu vou ser rápido também, porque vocês viram o que aconteceu aqui. Olha como é que tá cheio de pneu aqui, certo? Pessoal, quando eu iniciei o canal, pra aquelas pessoas que querem conhecer sobre o Deadline. Criador de memória sobrenatural. Obrigado a todos vocês aí que curtem e seguem o canal. Pessoal, minha primeira vinda aqui, certo? Eu cheguei com um celular, ok? Aonde? Uma coruja enorme saiu voando dali, tá? E quando eu entrei aqui, pessoal, quando eu entrei, ficou tudo escuro. Eu não consegui relatar nada. Foi onde eu desisti, certo? O celular não tinha nem a lanterna. É onde eu comprei essa câmera que vocês estão vendo eu gravar aqui agora, ok? E vim aqui na madrugada gravar. E foi impressionante. Quando eu entrei aqui, pessoal, não existia esses pneus, certo? Quando eu dei o meu passo pra dentro, tiveram três barulhos, tal, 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 que eu não escutei. Só depois, quando eu fui assistir o vídeo na câmera, que aliás assisti umas 20 vezes, tá? Vocês vão ver que a minha respiração tá bem diferente aqui, tá? Vou tá passando aqui esses pneus aqui. Opa, opa, escuta. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. E olha isso. Cara, cê é louco. Cara, vocês escutaram isso aqui, ó. A lanterna de peito já tá queimando aqui na mão. Vou mostrar pra vocês, ó. Tá vermelha a mão aqui, ok? Você é louco. Cara, é impressionante. Olha isso. E olha como é que tá aqui, ó. Eu já tive muitas manifestações aqui. E o contato aqui, pessoal, vou estar passando pra vocês sobre o lugar, tá? Eu trouxe aqui o aparelho K2, daqui a pouco eu vou estar ligando. Vou mostrar pra cá que dessa vez dá pra vir pra cá, ó. Ok? Das últimas vezes isso aqui estava tão cheio de pneu. Tem muitos pneus, mas aqui estava lotado, ó. Toda essa parte. Com certeza já houveram coisas ali, ó. Olha as telhas como é que estão, ó. Olha isso, ó. Tá? Cara, a lanterna tá queimando minha mão aqui, pessoal. Tá ali, tá, deixa eu. Cara, você é louco. Bom, pessoal, eu quero passar pra vocês aqui o sentimento do lugar, certo? É óbvio que isso arrepia, tá? Eu acredito que o cheiro vai acabar mudando, dependendo do contato que eu vou ter aqui, ok? Eu vou estar mostrando tudo pra vocês aqui, certo? Olha isso. Você é louco. Primeiro eu vou estar vindo pra cá, certo?
Quando eu estive aqui pela primeira vez, vocês vão reparar, pessoal. Quem assistia aí Escola Abandonada, que a minha respiração, ela está muito ofegante, tá? E olha isso. Pra quem lembra aqui também... Opa! Cara, alguma coisa passou ali. Cara, alguma coisa passou aqui, pessoal. E olha só o chão aqui como é que tá, ó. Das coisas que já aconteceram aqui, ok? De coisas que eu já encontrei. Tem muitas feitas resgates aqui, ok? Desligar um pouco a lanterna de peito aqui, pessoal. Trabalhar aqui a lanterna de testa. Tá muito calor, eu tô derretendo aqui. Vocês não têm noção. Aqui, pessoal, foi uma escola muito tempo atrás, certo? Muitas coisas já aconteceram aqui, com várias filmagens que eu tive aqui no lugar, certo? Tá? Pessoal, aqui já foi depósito. Já foi lugar para as pessoas deixarem coisas de igreja aqui, onde foram retiradas depois de muitas coisas que tiveram aqui, muitas manifestações, certo? E hoje está sendo esse depósito aí de pneus, que na verdade está virando um lixo, onde lá fora dá para ver também lixo lá, tá? É complicado, né, pessoal? É complicado. Mas estão usando isso aqui para estar colocando esses pneus aí, ok? Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou estar pegando o aparelho, tá? Pessoal, para vocês terem uma... Deixa eu mostrar aqui, ó. Ok? Tá, olha aqui, ó. Tá, vou mostrar para vocês aqui. Certo? Ah, cara, tem uns bichos vindo aqui, ó. Você é louco. Vou mostrar para vocês. Tá? Olha isso. Certo? Para que ninguém venha falar que tem uma linha aqui, ó. Tá? Eu vou tá pegando aqui o aparelho, pessoal. Tô pegando o aparelho aqui, certo? Eu vou estar ligando o aparelho nesse momento. Ok, deixa eu focar melhor aqui. A câmera ela desfoca, certo? Devido à falta de iluminação, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha isso, pessoal. A outra lanterna está aqui no peito, mas está muito quente, certo? E se eu ligar ela vai ficar... Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, cê é louco. Tô ligando o aparelho aqui, pessoal. E olha isso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso, ó. Cara, cê é louco, pessoal. Cara, impressionante. É impressionante. Olha isso. Olha isso. Olha o aparelho. Eu vou apagar a luz aqui pra vocês. Ok? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, ó. Cara, travou no vermelho, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Olha isso, eu vou me aproximar aqui pra vocês verem. Olha aqui, olha isso, olha o aparelho, cara. É impressionante. Opa, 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 opa. Cara, eu não precisei nem pedir a comunicação aqui, pessoal. Já foi instantâneo pra vocês verem. Cara, isso me arrepia. Isso me arrepia, certo? Eu vou estar desligando o aparelho aqui. Eu volto a ligar daqui a pouco, certo? Pra mim poder ligar a lanterna de peito aqui também, tá? Cara, é impressionante. Dá uma olhada aqui no chão, pessoal, porque se tiver algum bicho aqui, alguma cobra, tá?
Aqui, pessoal, quando me aproximei pela primeira vez, existia uma cadeira. Que eu fiquei até impressionado, porque aquela cadeira me chamou muita atenção, ok? Eu não imaginava o que ia acontecer. Quando eu cheguei aqui nesse lugar aqui, pessoal, tá? Eu senti uma mão entrando no meu bolso, bem onde estava o maço de cigarro. Aliás, o maço está aqui ainda, eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu ver se eu consigo filmar, tá? Tô gotejando de suor aqui, pessoal. Eu senti uma mão, tipo assim, ó, entrando, querendo pôr no bolso, ok? Da mesma forma que o cigarro está aqui agora, tá? Aconteceu isso, certo? Aliás, eu vou estar usando de um cigarro hoje aí pra tentar algo aqui maior com vocês, tá? Pra que vocês, a gente consiga algo a mais aqui. Quando eu senti essa mão entrando aqui, pessoal, foi impressionante. Muitas coisas passaram na minha cabeça e eu entrei aqui nesse lugar. Quando eu entrei aqui nesse lugar, certo? A cadeira estava aqui, ó. Bem aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui, pessoal. Sempre é bom olhar aqui nos lugares, certo? Essa cadeira me chamou muita atenção naquele momento, certo? Ela estava parada aqui. Foi aonde eu saí pra filmar aqui e quando eu entrei novamente, ela tinha mexido muito pouco. Muito pouco ela tinha mexido, pessoal. Mas foi o suficiente pra uma das pessoas naquele tempo, eu tinha 400 inscritos no canal, pessoal, tá? Ter reparado e me passado, conversado sobre isso. Cara, foi impressionante. Eu não tinha reparado, nem assistindo, e a pessoa, cara, cê é louco. Algumas coisas já aconteceram aqui antes de eu ter feito esse retorno, pessoal, tá? Olha isso, ó. Isso aqui eu acredito que estava ali, ele desmoronou, olha lá, olha os pedaços quebrados. Ok, tá? Olhar bem o chão e ficar esperto aqui. Ok, opa, tem uma caixa de abelha lá, pessoal. Eu vou entrar aqui, vou ser rápido aqui no lugar. Porque com a luz ela pode... Sei lá. E eu não quero. Olha isso. Ok, está saindo daqui, certo? Olha como é que o mato subiu aqui nessa parte. Cara, é impressionante, pessoal. Ok, tá mostrando aqui um pouco. É muito mato. Vou ver se consigo me aproximar um pouco aqui, certo? Muitos espinhos aqui, pessoal. Olha isso, como é que isso aqui é fechado. Muito mato. Você é louco. Opa, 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 opa. Cara, acho que eu vi alguma coisa aqui, pessoal. Cara, eu tenho quase certeza que eu vi alguma coisa passando aqui. Pena que a câmera não pegou, porque eu tava pra cá, meus olhos conseguiam ver primeiro do que a mão ter puxado aqui, certo? Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Tá retornando aqui pra dentro, pessoal. Ok. Ui, cara do céu, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, olha, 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 olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Na nossa frente, olha aqui, ó. Olha isso, ó. Ui, cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara, dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Ui. Cara, cê é louco. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. E olha isso. Olha isso. Cara, cê é louco. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Ai, minha roupa.
Cara, que sensação esquisita, pessoal. Cara, que sensação, que vocês não tem noção, cara. Aquele calafrio. Dá uma olhada nisso, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, pra vocês verem, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó, como é que enruga, pessoal. Cara, vocês não têm noção da sensação de estar gravando aqui nesse lugar. Cara, é impressionante, pessoal. Cara, cê é louco. Opa, ai, ai, minha nossa, cara. Opa, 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 opa. Existe algo aqui próximo a mim. Opa, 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 opa. Cara, pessoal, meu estômago está embrulhando. E eu peço que vós se comunique comigo mentalmente nesse lugar. Opa, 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 opa. Vós queira dizer algo pra mim? O porquê da vossa presença aqui nesse local? Eu sei que vós me conhece aqui nesse lugar. Opa, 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 opa. Isso aqui, pessoal, vocês têm noção disso aqui, ó. Ui. Cara, passou alguma coisa aqui perto de mim, pessoal. Cara, dá uma olhada, olha isso aqui, olha isso aqui. Olha isso aqui, cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, tá enrugando o couro aqui, ó. Cara do céu, seu louco, pessoal. Cara, vocês têm noção. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, é impressionante. É impressionante. Cara, seu louco. E olha como é que tá isso aqui, ó. Olha isso. Cara, cê é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara do céu! Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, olha isso. Vocês têm noção disso aqui? Opa, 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 opa. Cara, que cheiro horrível. Cara, que cheiro horrível. Pessoal, cara, que cheiro horrível, cara. Cara, que cheiro horrível, pessoal. Cara, vocês têm noção disso? Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, opa, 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 escuta, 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 escuta. Ai, minha nossa, cara, que...
sensação horrível, pessoal. Cara, que sensação horrível. Opa, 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 opa. Cara, tá me dando dor no corpo inteiro, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Opa, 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 cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Você é louco, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Cara, é impressionante. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Cara, você é louco. Olha isso, pessoal. Cara, você é louco, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Vocês têm noção do que eu vi ali, ó. Cara, é impressionante, você é louco. É isso aí, pessoal, tá feito. Cara, até horrível. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural.